Estamos de volta, amantes do tênis em todo o planeta, com imagens de Bergamo, na Itália. Final do Challenger local, denominado Torneio Perrel Faipe, que está sendo disputado nas quadras do Palanorda de Bergamo. 6-3 foi o placar final do primeiro set da partida decisiva. Aí está o Pierre Hugues Herbert voltando para a quadra. O Gerasimov faz o mesmo. Após o primeiro game, estaremos trazendo para você os dados estatísticos do primeiro set, vencido pelo francês Herbert. Aí está Igor Gerasimov, da Bielorrússia, ao serviço, segundo set. Vocês estão novamente aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Bom ataque de Herbert no backhand de Gerasimov, que foi levado ao erro forçado. Aí está na repetição, bom ataque do Herbert. Bola bem profunda, causando estragos para cima do Gerasimov. 0-15, primeiro game, segundo set. Segundo serviço. Estranho o Herbert neste golpe de forehand, mas enfim. E erro não forçado do Gerasimov, hein? Tá se enterrando, hein, cara? Logo no primeiro game. 0-30, hein? No buraco o Bielorrusso. Vamos ver como ele vai sair dele. Segundo saque. Ele perdeu o primeiro set com a vantagem dada para o francês de uma quebra de serviço, mas aí muito bem agora o Gerasimov. Belo ataque ele na paralela. Herbert! Começa a vá, Monsieur Herbert! Ah, com replay? Então, para o replay, Paulo Antunes. Higuaín, que furada mais horrível! Tá que foi uma madeirada, mas pô, fala sério. Replay? Esses italianos com mandiatori de espaguete tem que caprichar aí no serviço. 15-30. Opa! Ace de segundo saque. Pra mim a bola tocou na linha. O Herbert não gostou. Aí está o árbitro de cadeira, que eu não faço ideia de quem seja, mas enfim, ele apontou corretamente. Bola boa. Ace para Gerasimov. 30 iguais. 5-5 em aces. Aí está o tenista bielorrusso e o seu adversário francês, e ele de novo, e sacando. Vai pegar na subida? Pegou na subida e fez a vencedora, Igor Gerasimov. 40-30, game point. Excelente virada. Saque fechado. Herbert fez o que pôde na devolução, bola encurtou e aí foi fácil. Ficou fácil a vida aí do Gerasimov. Game point. Na paralela, bela bola de Herbert, bola vencedora espetacular. Aplausos efusivos para o francês, com toda a razão, que bolaça. Foi uma boa devolução aí do Gerasimov, mas olha que contra-ataque sensacional. Estamos em iguais. Bom saque, e o que, que o Herbert andou pensando? De repente ele parou no meio do caminho e voltou. O que ele pensou? E o Gerasimov fez a bola vencedora ao final, para chegar à vantagem. Outra bordoada, excelente serviço de Gerasimov, erro forçado de Herbert. Bola fora, game para o bielorrusso, que faz 1-0, segundo set. Vamos às estatísticas do primeiro set, rapidamente. O Herbert com 5 aces, uma dupla falta, 62% de primeiro serviço, 69% de pontos ganhos com o primeiro saque, 80% com o segundo, uma quebra em uma oportunidade. O Gerasimov com 4 aces, 3 duplas faltas, 60% de primeiro serviço, 75% dos pontos de canja com o primeiro saque, apenas 38% com o segundo. E nenhuma chance de quebra. 23 minutos foi a duração do primeiro set, vencido pelo Herbert, que você vê aí, 6-3. Neste segundo set, lidera provisoriamente Igor Gerasimov, 1-0. Bola na linha, quase, ele comete a dupla falta, mas foi muito corajoso.
Tentou a bola cruzada, o Gerasimov fechou bem a rede, o Herbert fazendo a bola vencedora, que você vai rever na repetição. Aí a tentativa da bola cruzada, mas aí fechou muito bem a rede duplista Pierre-Hugues Herbert. 15 a 0. Bola fora, segundo serviço. Saque fechado, variando aí o Herbert. E o Gerasimov cometeu erro na tentativa. 30 a 0. Estamos agora no segundo game deste segundo set de partida. Buscou mais um ace. O Gerasimov ficou na dúvida e acabaram dando ace para o Herbert. 40 a 0 game point. Chega o primeiro ace, o francês, neste segundo set. 6 a 5 para ele, no quesito, no total. Bola tocou na fita e saiu. Segundo saque para o francês. Portanto, mais um game tranquilo de serviço para os finalistas. Ô, louco, é mesmo? Mais um ace. Agora eu não tive dúvida nenhuma. Excelente saque aberto. Que cacetada. Ace de segundo serviço de Pierre-Hugues Herbert. Que bola. Para manter o serviço com tranquilidade. Para fazer... ou para manter o equilíbrio por aqui. 1 a 1, segundo set. É, e o jogo está acelerado. Os caras querem correr com esse negócio aí. Então tá. Excelente saque do Gerasimov. Na volta, bola vencedora no smash. 15 a 0. Pô, finalmente um rally. Será que esse vai ser o mais longo do jogo? Por enquanto sim. Ah, mas aí para estragar a brincadeira. Herbert. Como é que vai, Monsieur Herbert? Pô, que chance para manter um pouquinho aí o rally. De repente poderia ser o mais longo com pelo menos 8, 9 trocas. Porque não vai passar disso, né? Porque é só no saque e rede, né, senhores? 30 a 0 e ace. Ace para Gerasimov. 40 a 0, game point. Game point. Saque aberto. Subiu a rede o Gerasimov, mas no disparo do Herbert a bola foi para fora. E game para o belo russo, que lidera agora por 2-1. Segundo set. Voltamos dentro de instantes. Muito bem, estamos de volta com novos lances dessa partida, na verdade com relação ao que aconteceu nos dois games anteriores. A chegada à rede do Herbert, duplista, que já foi número 8 do mundo, está entre os 10. Excelente jogador, duplista Pierre-Hugues Herbert, que ao lado de... eu vou ter que investigar, eu devia ter até pego essas informações. Eu não me lembro se ele foi campeão com o Nicolas Mayu ou com algum outro cara. Provável, mais provável dele ter sido com o Mayu. Chegaram até a título de Grand Slam, não é à toa que ele chegou a número 8 do mundo, o tenista Herbert, que está em quadra. Olha ele indo para a rede novamente e tal. E o Gerasimov, pressionado, tentou a passada, mas pegou mal na bola e jogou para fora. 15 a 0. 2 a 1 para o belo-russo neste segundo set. Primeiro set vencido pelo francês Herbert, 6-3. Mais uma subida à rede. Tentou a passada Gerasimov de slice, mas a bola parou na rede. 30 a 0. Estamos aqui no quarto game deste segundo set. Aí novamente o replay do último ponto. Estamos neste momento com 34 minutos de partida. 11 minutos somente neste segundo set. Saque fechado de Herbert, mais um ace para ele.
40-0 Game Point. Mais um game tranquilo. É um saque muito aberto. Que saque do Herbert. Com efeito dessa vez. E aí falhou. Pegou mal na bola o Gerasimov. Jogou para fora. Game para Pierre e Gusselbert. 2-2, segundo set. Começa sacando bem aí o Belo Russo. E o forçado de Herbert, 15-0. Falha o Herbert na devolução de forehand, 30-0. Estamos no quinto game deste segundo set. Mais um excelente saque do Gerasimov. Saque bem aberto, 40-0 game point. Lembrando que nenhum jogador brasileiro se atreveu a chegar às quadras duras do Challenger Europeu de Bergamo. Somente a galera da Europa mesmo. Aí fechando muito bem a rede, Igor Gerasimov terminando o ponto no smash para vencer o game com tranquilidade de zero. Mais um game zerado por aqui. Belo Russo continua mantendo os saques neste segundo set para liderar agora por 3-2. Muito bem, imagens da quadra central, né? Ai, beijo, beijoqueiros, da quadra central do Palanorda de Bergamo, torneio Challenger da cidade, que distribuiu premiação de 42.500 euros. Ela deixada no voleio de Herbert. Gerasimov ainda tentou chegar para fazer alguma coisa, tentou o lobby, mas a bola saiu. 15-0. Saque excelente, hein? Saque aberto, se atrapalhou todo aí o Belo Russo. Pegou mal na bola. 30-0. Estamos aqui no sexto game deste segundo set de partida. Primeiro set vencido pelo francês, que você vê aí, 6-3. Outro saque aberto, fechado, perdão. Tentou alguma coisa o Gerasimov, não entendi. Jogou na mão do Herbert, que fez o ponto no voleio com tranquilidade. Aí está na repetição, golpe slice. Ah, mata burro, né? Ô, Gerasimov, fala sério. E aí, voleio vencedor do Herbert. 40-0, game point. Segundo serviço. Oh, bela devolução de Gerasimov. Finalmente ele faz a bola vencedora após o serviço. Return winner inédito para o Belo Russo. 40-15. Saque aberto, bem sacado pelo francês e erro forçado de Gerasimov. Mantém o saque francês novamente. Acorda, narrador. 3-3, segundo set. 1-1 faz tempo. Final de Bergamo que você confere aqui na TV 8. Bola curta, Gerasimov foi à rede. Belo toque. Com muita categoria, meu irmão, my brother. Bola encurtou do Herbert. E aí, olha o que o Gerasimov fez. Ulalá. 15-0. A bola agora tocou na fita, no saque, e saiu. Segundo serviço para o Belo Russo. Herbert. Lá se foi a bola do Herbert. 30-0. Os caras não querem jogar ali mesmo.
duas, três trocas de bola e já é o suficiente. Aí a bola saiu além da linha de base da área de serviço. Segundo saque. Mais uma vez, pegou mal na bola o Herbert. O pessoal tá realmente querendo se garantir nos respectivos serviços, né? 40 a 0. Game point. Jogo rápido por aqui, continua. Mais uma vez, saque preciso do Gerasimov na linha e aí está. Após o erro do francês, mais um game zerado. E o Belorusso lidera agora por 4 a 3 segundo set. Aliás, lembrando que o Gerasimov. Ah, não. É, foram 16 games jogados. No próximo game, o Herbert vai servir com bolas novas. Voltamos em seguida. Engraçado que o árbitro de cadeira acabou de chamar time, só que o jogador já estava dentro da quadra. Mas o time, na verdade, foi para o cara lá do que estava com o som ligadaço lá no estádio, né? Muito bem, servindo com bolas novas aqui o Herbert, que faz um smash na conclusão do ponto. 15 a 0. Reveja novamente, tentativa do lob aí do Gerasimov. Precisou dar uns dois passos para trás o Herbert para fazer o smash vencedor. 15 a 0. Essa já é a segunda troca de bolas da partida. Aí, um bom saque fechado. Gerasimov não se conforma. Bola fora dele, 30 a 0. Lembrando que as trocas ocorrem após os primeiros sete games, já que os 5 minutos de aquecimento prévios à partida são considerados como dois games jogados por efeito de trocas, e depois as trocas ocorrem a cada 9 games jogados. Portanto, este é o 17º game de partida, 16 games jogados, essa é a segunda troca. Sobe a rede Herbert, olha, a bola saiu por pouco além da linha de fundo. Mas bola fora de Gerasimov, 40 a 0, game point. Aí vai tentar o quê? O drop shot? Mas chegou fácil o Gerasimov. Tentou o quê? Um lob? Ah, um lob de voleio. Mas nada feito, a bola saiu. 40 a 15. Está na repetição a tentativa da deixada. O golpe de slice do Gerasimov. E aí, falhou o lob volley do Herbert. 40 a 15. Lá se foi a bola do Gerasimov. Madeiraça. E é mais um game tranquilo. Pierre-Hugues Herbert mantém o saque com tranquilidade. Tudo igual, novamente 4 a 4 segundo set. Mais uma vez servindo Igor Gerasimov. Bola na paralela de Gerasimov e a falha, erro forçado de Herbert. 15 a 0. Estamos neste momento com 44 minutos de partida. Novamente para você, excelente devolução de backhand. E o erro forçado cometido pelo Herbert. Segundo serviço para Gerasimov. Para fora a bola, hein? O fiscal de linha deu boa, mas para mim a bola foi fora. Foi claro isso para mim. 30 a 0. É isso mesmo que aconteceu. O fiscal de linha deu boa. Mas claramente a bola saiu pelo menos dois dedos. 30 a 0. Nono game, segundo set. Boa devolução de Herbert. Subiu a rede, bati pronto. Bela jogada. Tentou empurrar na paralela o Gerasimov de slice, mas nada feito. 30 a 15. Aí está a repetição. Bate pronto com muita categoria, meu irmão. Gerasimov tentou o golpe de slice, mas agora eu vi que ele deu muito azar, hein? A bola parou na fita, miseravelmente.
30-15. Outro excelente saque de Gerasimov contra a pé maravilhoso, belo voleio. Tá aqui cada ponto que é jogado é a média de 2-3 trocas de. 2 ou 3 trocas de bola, mas pô, com muita categoria, olha só o voleio. No contrapé do Herbert, 40-15. Que devolução do Herbert. Ah não, mas o saque foi fora. O grande ataque do Herbert. Agora é a vez do contra-ataque do Gerasimov. Falhou o francês ao final. E está. Continua o equilíbrio. Gerasimov toma a frente novamente. 5-4, segundo set. Nenhum breakpoint sinalizado por aqui. Já já veremos Pierre Desaubert, o francês do La Trébion. Vai servir para salvar o segundo set. Aí vocês viram uma panorâmica do moderno estádio Palanorda de Bergamo, sede do torneio denominado Troféu Perrel Faipe. Deve ser uma sigla o Faipe, né? O Perrel não tem a menor ideia do que seja, mas enfim. 5-4 para Igor Gerasimov, segundo set, servindo o Pierre Hugues Herbert para salvar o segundo set. Mas já faz um ace, começa muito bem. Faz tempo que não tinha um ace sendo realizado por aqui. 15-0. O Gerasimov realizou 2 aces no segundo set. Segundo serviço. Nossa, no pezinho, grande devolução de Gerasimov. Erro forçado de Herbert, 15 iguais, reveja. Saque aberto e aí o Gerasimov jogou no pezinho. O Herbert ainda estava dentro da quadra, se atrapalhou todo, foi pego no mataburro. 15 iguais. Outro bom saque aí, opa, pra fora a tentativa do Herbert. No smash a la Sampras. Mas a bola saiu por muito pouco. Foi arrojado, arriscado, mas pagou muito caro. 15-30. Igor Gerasimov está a 2 pontos do segundo set. É verdade que quem tem a arma do serviço é o excelente sacador duplista francês Herbert. Vamos ver aí como vai se safar desta encrenca. Bom saque, subida à rede. Que voleio maravilhoso! Só que o Gerasimov não gostou nada disso. Ele não se contentou, não. Ele simplesmente não se conformou. Foi uma excelente jogada do Herbert, mas olha, ficou na bronca o bielorrusso. 30 iguais. É que o momento não era para isso, segundo ele, né? Mas enfim. E aí faz mais um ace com um saque aberto, com muita categoria. 40-30 game point. Portanto, realizando 2 aces neste game para salvar o set, está indo bem. 40-30, apesar do sufoco. E mais um ace. Que coisa, hein? Dos 4 pontos realizados pelo francês, 3 em aces. Excelente saque. O equilíbrio continua por aqui, 5-5, segundo set. Primeiro set vencido pelo Herbert, 6-3. E lá vai o Gerasimov para a rede, tentou o lobby Herbert e smash do tenista da Bielorrússia para vencer o ponto. 15-0. Aí está na repetição, a bola foi relativamente curta, mas bem angulada por parte do Gerasimov, que concluiu o ponto nesse smash. Outro saque fechado e aí erro forçado de Herbert. Os caras estão sacando muito.
tirando o saque que o Gerasimov perdeu no primeiro set, no mais, tá um negócio excelente. 30 a 0. Segundo saque. Sobe a rede Herbert, mais uma vez o volei, esse talvez melhor ainda do que aquele anterior. Que volei espetacular do Herbert. Tentou a passada Gerasimov, bola alta, e aí o Herbert fez o que quis para vencer esse ponto. 30 a 15. Ah, ele queria dar o troco. Ah, levou muito, se deu muito mal, né? Levou azar? Não, se deu muito mal o Gerasimov. Tá que ele teve a intenção do voleio curto, mas ele alongou um pouco demais. Aí levou uma passada maravilhosa do Herbert. 30 iguais, situação complicada aí para o Belorusso. E segundo serviço. Que coisa, hein? Belo jogo de tênis aqui. Ah, partiu para atacar o segundo serviço, mas se deu mal agora o francês. Bola na rede de Herbert, 40 a 30. Game point para Egor Gerasimov ao serviço. Bordoada, uma cacetada, mas no meio da rede, é segundo saque apenas. Saque fechado no pezinho do Gerasimov, a bola foi para fora, não pegou bem na bola, se atrapalhou todo porque estava dentro da quadra, foi pego no mata-burro de novo. Alguém aí, ó. Ah, não, dessa vez não. Dessa vez o Gerasimov estava fora da quadra e a bola saiu na lateral do francês. Tudo igual por aqui, 40 iguais. Mas o Gerasimov tem mais uma chance para manter o serviço. Sacou bem de novo e o Herbert foi levado ao erro. Vantagem Gerasimov. Você está aqui na TV 8, este é o canal TV 8 Esportes Vídeos, onde você curte aí a série Challenger da ATP em todo lugar que você estiver no planeta Terra. Vamos resumir a história, né? Falhou o Gerasimov, aí está a repetição para você, vamos ver a devolução do Herbert. Ah, madeirada aí do Gerasimov, não pegou bem no golpe de backhand. Torcida aplaude, incentiva ao belo russo que está um set atrás. E uma perda do saque aqui seria terrível para ele. Mas fez um excelente saque. Aberto, saque do Gerasimov. Na tentativa da paralela, jogou para fora o Herbert. Portanto, é vantagem para o Bielorrusso. E continua a situação de nenhum mini break por aqui. Aí está, ace para Igor Gerasimov. Que mantém o seu saque com mais este ace, o sétimo dele no jogo, para fazer 6 a 5 segundo set. Na volta do intervalo veremos Pierre Hugues Herbert servindo para o tie break. Quando voltarmos. Tudo bem, continuamos com este veloz jogo de tênis, a final do Challenger de Bergamo, temporada 2016, confronto envolvendo Pierre Hugues Herbert, da França, que você vê aí no saque, contra Egor Gerasimov, da Bielorrússia. Ah, Egor, pelo amor de Deus, eu que o diga. Duas mãos na cabeça, a raquete foi junto, impregnante. Olha aí o bate-pronto do Herbert, e ela tinha tudo para vencer o ponto. O Gerasimov, tinha um torcedor ali que também fez o mesmo que o jogador belorrusso. Duas mãos à cabeça, inacreditável. De 15 a 0, agora temos 30 a 0, saque aberto e a falha na devolução por parte do belorrusso. Servindo aqui o francês para o tie-break, 30 a 0. E lá vai ele para a rede, mais madeira. E lá se foi a bola, 40 a 0. Não! Segundo serviço. Temos agora
55 minutos de partida no total. Goleio na rede de Herbert, 40-15. Portanto, chegamos agora a 32, apenas, tão somente 32 minutos de segundo set, o placar é 6-5. É mole. Vamos pro tie-break com menos de 35 minutos de jogo. São os ligeirinhos mesmo, eles querem ir para casa, as respectivas casas. Aí levou a passada o Herbert. Ei, Herbert, fala sério, hein? Um segundo serviço, hein? Já que gosta de fazer isso, mas levou a passada. 40-30. Ainda game point para o francês. Tentou o ace, uma cacetada bem ignorante. Ignorante. Mas a bola saiu. Segundo saque. Bola curta do Gerasimov. Errou, Herbert. Que chance perdida. Perdeu uma chance incrível, reveja. Bola encurtou do Gerasimov. Tava afeição, mas aí jogou pra fora. Bola saiu uns dois dedinhos no máximo. Estamos em iguais. Excelente saque de Herbert. Saque fechado, indefensável. Quer dizer, Gerasimov ainda fez alguma coisa ali, vamos dizer assim, mas não mais que isso. Vantagem para o francês. Neste 12º game do segundo set de partida. Segundo serviço. Pelo menos o notável aqui é que, apesar de alguns vacilos, nenhum break point foi observado até o presente momento. Bola na linha do Herbert. Bob Slice agora do francês. Parte para o ataque. Bola dentro do Gerasimov. Grande bola do Herbert, espetacular. Na paralela, extraordinária definição por parte do francês. Para manter o game de serviço. 6-6. Segundo set. E vamos para o tie break. Depois de 35 minutos de segundo set e estão jogando tie break. É mole? Gerasimov é o serviço, mas pegou mal na bola. Madeira do Gerasimov. Perdeu o controle e jogou para fora. 1-0 para Herbert. Que tem um mini break a seu favor, já que o Gerasimov serviu. Perdeu o saque, como vocês puderam verificar. O adversário que recebeu este ponto foi quem ganhou o ponto. Esta é a configuração do mini break no tie break. 1-0, Herbert ao serviço. Lembrando que o Gerasimov serviu apenas no primeiro ponto. Daqui por diante, jogadores irão se revezar ao serviço a cada dois pontos jogados. Não! Segundo saque para Herbert. Sobe a rede o francês. Que voleio, hein? E agora, na paralela, tentou o lobby Gerasimov. Smash. Mais um excelente ponto. Que durou 6 ou 7 trocas de bola. O máximo que eles conseguem fazer na vida, neste jogo pelo menos. Aí quem esteve no controle, no equilíbrio, sempre foi o francês, né? E aí terminando com o smash. 2-0 Herbert. Tie break, segundo set. Primeiro set vencido pelo francês, 6-3. Ace para o Herbert. 3-0 Herbert. O bola deve ter tocado a fita, porque não pareceu que teria saído. Não, vai para o primeiro serviço ainda Gerasimov, da Bielorrússia. Que ignorante, hein, cara? Fala sério. Ignorante.
Exatamente. Com esse ace no saque aberto, chega o primeiro ponto dele no tiebreak 3-1 para Pierre Hugues Herbert. Bom serviço. Parte para o ataque Gerasimov, exigiu o lobby defensivo por parte do Herbert, na volta smash tranquilo. 3-2 Herbert. Aí está na repetição a tentativa do lobby defensivo, mas aí estava no controle, de olho na bola, e aí partiu para o smash cruzado. 3-2 para o francês, novamente ao serviço. Saque aberto, bola boa, mas a bola tocou na fita. Agora eu percebi que o árbitro de cadeira apontou o Let. Ô, louco, que belíssima gatinha! Miau pra elas! Primeiro serviço ainda para Pierre Hugues Herbert em 3-2. Ace para Pierre Hugues Herbert, para a irritação de novo do Gerasimov, que não tá conseguindo pegar nada. Tá difícil, né, Belorusso? 4-2 para Herbert. Aí é virado de lado, cada 6 pontos jogados ocorre o change over. Tie breaks em 2016, Herbert com 5 vitórias e 2 derrotas, estreia na modalidade o Gerasimov, primeiro tie break no ano. 4-2 Herbert ao serviço. A bola tocou na fita e desta vez saiu. Segundo saque. Continua com a vantagem de uma mini quebra. O francês. Ocorrida logo no primeiro ponto do tiebreak. Só que aí leva o mini break de volta. Tentou o voleio profundo. Jogou para fora. 4-3 para Herbert ao serviço. Igor Gerasimov. Portanto, cada jogador tem um mini break. Estão kits, portanto, neste momento. Bola fora no saque do Gerasimov, na profundidade. Segundo saque. Pegou mal na bola, o Herbert jogou na rede. No golpe de backhand, 4-4. Devolução estranha ali do Gerasimov para passar a bola por sobre a rede. Herbert tentou bater no backhand. Se não parasse na rede, a bola ia para fora, sem dúvida nenhuma. 4-4, segundo serviço. Gerasimov não encaixou o primeiro saque nesta sequência ao serviço. Pode se atrapalhar aí, né? Ah, mas ao contrário disso, para calar a minha boca cheia de dentes, se deu mal o Herbert. Bola fora dele. Novamente para você. A madeirada e lá se foi a bola. 5-4 para Igor Gerasimov. Portanto, um vacilo do Herbert e quem chega ao set point será o Belorusso. Ou quem chegará, né, narrador, acorda. Gerasimov largou a raquete porque ele não acreditou que a bola tivesse sido boa. Deram um ace aí para o Herbert. Aí o árbitro de cadeira, fanfarrão. Reveja o saque. Ah, louco, mas saiu em muito. Mas como não tem challenge, né, fazer o quê? 5-5 e agora mais um bom saque do Herbert. Dessa vez a bola foi boa e o Gerasimov cometeu o erro forçado. 6-5 para Pierre Hugues Herbert, que chega ao match point. O francês está a um ponto do campeonato. Erro não forçado, termina o jogo. Erro de Gerasimov para fora, vence a partida. O francês Pierre Hugues Herbert. Parciais de 6-3 e 7-6.
Portanto, francês Pierre-Hugues Herbert conquista o título do torneio Challenger de Bergamo numa partida rápida que durou 1 hora e 5. É mole. 1 hora e 5 minutos. Jogo mais do que veloz. 7-6 com 7-5 no tie-break, placar final. Pierre-Hugues Herbert conquista o título da competição em Bergamo, na Lombardia italiana. Muito bem, realmente tivemos um final de jogo ali inacreditável. Já já a gente vai repassar este lance duvidoso. Estamos aqui com a imagem de 3-0. Vamos ver se eu consigo adiantar um pouquinho, porque eu vou passar aqui as informações. Será que dá? Deixa eu ver aqui. Ah, não. Rapidinho, foi tie break, né? O jogo foi rápido, né? Só para você ter uma ideia, 1 hora e 5 de jogo. Somente o segundo set teve duração de 42 minutos, quer dizer. E olha que é quadra dura, não é quadra de carpete. A velocidade do jogo foi a lá quadra de carpete, porque tivemos aqui a atuação de dois tremendos sacadores. Mas enfim, foi um belíssimo jogo de tênis, apesar da velocidade. 1 hora e 5 minutos de partida, é a vitória do francês Pierre-Hugues Herbert contra Igor Gerasimov da Bielorrússia, num confronto envolvendo jogadores não pré-classificados, já que o último pré-classificado da competição, que foi o Michael Berger, foi o último a ainda estar vivo na competição, foi parado nas quartas de final. Mas aqui tivemos um jogaço com um alto nível dos sacadores, apesar do Gerasimov ter tido o saque quebrado lá no primeiro set de partida. Muito bem, voltando aqui com os números finais da partida, vamos lá. O Herbert com 14 aces, uma dupla falta, 63% de primeiro serviço, 83% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 67% com o segundo, uma quebra em uma oportunidade, 68 pontos. O Gerasimov com 8 aces, 3 duplas faltas, 61% de primeiro serviço, 81% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 54% com o segundo, nenhuma chance de quebra, 58 pontos. A partida durou 1 hora e 5 minutos com vitória do Pierre-Hugues Herbert da França por 2-7-0, parciais de 6-3 e 7-6, para ficar com o título do Challenger de Bergamo na Itália, temporada 2016, que você conferiu aqui na TV 8. Vocês estão vendo os últimos instantes da partida. Como a gente havia informado anteriormente durante a transmissão, dos 8 pré-classificados na chave, 6 deles foram eliminados logo na primeira rodada, inclusive os dois principais cabeças de chave, Yuki Bambri da Índia, cabeça 1, e o tenista belga Ruben Bemelmans, cabeça de chave número 2. Aí eu acredito que seja exatamente o momento chave deste tie-break. O Gerasimov liderando por 5-4, o Herbert ao serviço. Ele fez um ace, só que pobre árbitro ficou vendido, olha lá. O Gerasimov não acreditou o fato do árbitro ter dado o ace. Mas a culpa não é do árbitro de cadeira, né? Tá do outro lado de onde aconteceu. Fica muito difícil ele ver alguma coisa. Mas olha o replay. Olha como saiu essa bola, amigo. Fiscal de linha dormiu legal. Aí chegou 5-5. Aí chegou o match point francês para vencer a partida. E com isso fechamos as transmissões a partir de Bergamo, na Itália. Vocês estiveram na companhia de Ed Martinez na narração. Muito obrigado por assistir a TV 8. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.